Salve galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Alex com mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E galera, estamos voltando aqui, ó. Olha que top, mano. Bloodstrike no canal, certo? Muita gente das antigas deve estar clicando, né? Já deve ter clicado nesse vídeo aqui. E galera, voltei com Bloodstrike no canal pra mostrar algumas coisas pra vocês, algumas novidades, falar um pouco sobre o que tá acontecendo na minha vida. Então, galera, vou gravar aqui minha conta no Bloodstrike, certo? Então, atualizada a minha conta aqui, eu estou praticamente não jogando mais muito Blood, tá? Faz tempo, né? Muita gente, cara, muitos amigos meus que jogavam o game pararam de jogar. Muita gente parou de jogar o jogo. Cara, os servidores estão muito vazios comparado a anos atrás. 2015, 2016, o jogo não era assim, mano. 2014 também. Ali de 2013 para 2014, quando eu comecei a jogar o jogo, mano, servidor era tudo cheio, velho. Que nostalgia. Infelizmente, servidores não estão mais cheios hoje em dia, né? Eu tô com muito pouco tempo para gravar pro canal, porque eu tô servindo o Exército Brasileiro, certo, galera? Final do ano, em dezembro ou janeiro de 2019, eu volto do quartel, tá? Então, vamos estar mostrando aqui, galera, sem muita enrolação, a conta, certo? Deixa eu fazer o um check-in aqui já, ó. Meter um check-in aqui, ó. Acho que aqui não dá pra fazer. Um check-in. Beleza, galera? Tô com uns e-mails aqui, ó, também, ó. Vamos abrir os e-mails. Não sei o que quer. Vamos abrir os e-mails que estão aqui. Devo ter ganhado algumas coisas tops, vamos ver. E galera, já vai deixando o dedo aí no like, se inscreve no canal se você não for inscrito também. Beleza? Dá muito like aí. Ó, ganhei algumas VIPs aqui, galera. Arminhas padrões, beleza. Personagem, ganhei personagem top aqui também. Ó, a Sofia, eu ganhei a Sofia, mano. Acho muito top essa personagem. E tem que ganhar esse aqui, padrãozinho. Beleza. Então, galera, vamos gravar aqui a conta, mano. Começando pelos rifles, tá? Não tem muita coisa assim na conta, mas a conta é cash, tá? A conta tá level 100, galera. Começar aqui, mostrar pra vocês a conta Marechal 5, mano. O último level do jogo, Marechal 5. 800 horas de jogo, quase 1000 horas, galera, de jogo online jogando. Mano, isso é muito tempo, cara. É muito tempo de jogo. 800 horas é tempo pra caramba, mano. Já joguei muito tempo aqui, né? Blood. Saudade das antigas também. E é isso aí, galera. Olha só. Modo zumbi aqui, ó. 2K na faca. Não fiz tanto, né? Na faca. Porque sempre joguei mais em grupo, certo? Do que modo zumbi. Mas tinha uma época também que eu jogava mais zumbi, ó. Tem essa K47 Craft aqui, galera. Uma arma super rara, olha, mano. Scar Dragão ganha evento. Tem a Dragon Rider de rifle. A K Gold, né? A K Ouro que eu ganhei num evento, mano. Há muito tempo atrás. Muito tempo mesmo. Me desculpem, galera. Tô um pouco gripado. Mas aqui, galera, as armas dá conta, olha. Beleza, aqui de rifles não tem muita coisa interessante. Sniper. Tenho bastante sniper legal aqui, ó. Essa Barrett Ouro, mano, foi a primeira arma permanente que eu ganhei no Bloodstrike, cara. Eu lembro que com essa Barrett aqui, mano, tem uma história muito top. Que a primeira vez que eu botei no cash no Bloodstrike, eu fiz o seguinte. Eu fui lá na farmácia da cidade onde é que eu estudava. A cidade vizinha aqui, Colinas, no Rio Grande do Sul. E eu fui lá na farmácia, cara, botei crédito no celular, acho que foi R$ 10 de saldo. Num celular bem antigo, que eu tinha aquele Samsung pequenininho, quando começou aquele toque na tela, sabe, galera? Meu primeiro celular de touch, toque na tela. O que eu fiz? Eu fui lá, botei 10 pilas de R$ 10 de saldo. Aí tá, era pra botar saldo mesmo pra comprar ouro no BS. Cheguei em casa, comprei, se eu não me engano, eram 240 ouros, eu paguei R$ 10 de saldo. É pouca coisa, né, galera? Mas o que eu fiz? Eu comprei 80, deu pra comprar 80 cristais amarelo com os 240 ouro. Caro, mano, caro. 240 ouro pra 80 cristais amarelos é caro. O que eu fiz, galera? Comprei os 80 cristais amarelos, roletei. Três caixinhas. Pã, pã, pã. Veio o super arsenal, mano. O que aconteceu? Eu sempre queria barra de ouro. O que aconteceu? Veio o super arsenal ouro, ganhei barra de ouro. Mano, eu fiquei muito feliz. Eu tinha a gravação, mano, ganhando isso, mas eu não sei. Acho que eu apaguei. Eu não sei o que aconteceu com essa gravação. Ou se ficou no PC antigo. Eu não sei, mano. Não, ficou nesse PC, porque esse aqui era o PC que eu gravava na época também. Mas enfim, eu perdi a gravação. Mas essa parte de ouro aqui, mano, já fez estrago. Muita kill. Enfim, que história, né? Por trás de uma parte. Aqui, galera, minhas outras. Ou tem a parte normal também. LR4D,
Baixa ouro também. Beleza. Metralhadora não tem muita coisa, não. Só a fúria aqui de VIP. Sub não tenho nada, perma. E 12 tem a Jackhammer, mano. Essa aqui é muito lendária, mano. É muito histórica, é muito rara essa arma aqui. Rara, né? Eu falo rara porque é meu sotaque, mas o pessoal aí da cidade fala rara. Então aqui, ó, Jackhammer. Personagem, mano, permanente. Eu tenho a Alice e a Angela. O esqueleto que eu ganhei, o fantasma, né? Tenho o perma porque eu ganhei do GM quando eu trabalhava pro jogo. Tenho a bandeira de doces também. Vou até usar esqueleto aqui, ó, mano. Só pra dar umas relembradas das antigas, ó, que top. Skin, galera, aqui. E tem skin, mano. Ó, tem skin não no jogo, agora nem sabia disso. Enfim. Itens aqui, não tem muita coisa interessante. Nossa, mano, tenho detritos de artefato, nem sabia. Será que dá pra roletar? Mas precisa de 300. Eu tenho 300 só. Mas enfim, não dá pra roletar não. Que eu esqueci de mostrar. Ah, as pistolas aqui, galera, ó. Pistola, tenho bastante pistola top, galera. Bastante pistola top mesmo. Ó, as pistolinhas aqui, ó. Top demais. Faca, faca, eu tenho muita faca, mano. Olha só. Altas facas permanente. Olha que show. Karambit, mano, foi a primeira faca permanente que eu comprei. Eu tenho a Nepal também, se eu não me engano. Ah, aqui é a Nepal, a perma. Espada diamante. Katana. Espada Jagged, aquele facão, né? Machadinho ouro, mano. Top demais. Comprei com o GM Oliver há 3 anos atrás, faz muito tempo. E é isso aí, galera. Altas nostalgias Bloodstrike, né? Saudades das antigas. Clã aqui, galera, tá no ranking 81, mano. Clã tá top, velho. Ó, gurizada do canal nem entra mais. Gurizada do canal. Gurizada do clã aqui. Também assistiu o canal, né? Nem loga mais, só tô eu online no clã. Saudade quando a gente fazia CF e tal. Ó, agora entrou um maluco aí, ó. Fusão. Salve, Fusão, tamo junto. E clã Love Legend, que era o meu clã, passei líder pro MD porque ele tava on, né? Tava online um tempo atrás aí. E tava cuidando do clã. E eu fiquei como general, né? Vice. Porém, eu sou o líder do clã. Só que eu passei o líder pro MD pra ele cuidar do clã. Porque ele tava ativo, né? Por conta de eu ter ido pro quartel, eu não tava conseguindo jogar no clã. Aí tava organizando aí o clã pra gente. E rank, mano, eu perdi muito rank, velho. Ó. Mano, tô no rank 2K, velho. Em 2016, mano, tava no rank 14, velho. Na moral. Foda, mano, é foda. Mas, enfim, galera, é isso aí, olha. Top demais, mano. Eu lembro que eu ficava no rank de área de XP, mano, quando eu comprava altos itens. Nossa, mano. Me puxava pra ficar no rank XP. Na moral. Ó, tem maluco, quantos caras estão fazendo por dia? 500k de XP por dia ali, ó. O maluco fez, Daniel. Salve Daniel, mano. Daniel é das antigas. Se é esse cara aqui que eu tô pensando. Daniel tem canal no YouTube também, ó. Caraca, mãe, tá no ranking 9. Daniel no ranking 9 aqui do BS. Aí sim, hein, Daniel. Tamo junto, salve. É nóis. Daniel também tem canal no YouTube, se eu não me engano. Parece das antigas. E é isso aí, galera. Tenho saudade de muita coisa aqui do BS, mano. Muita gente que. Nossa, mano, muita gente que jogava aí. Crusher Fox, né, mano, tá famosão no Free Fire, jogava comigo, Cal. Fiz X1 já com ele, ele venceu de mim, né? O cara joga demais. Testigo Velho parou de gravar, mano. O Shin também tá famosão no Free Fire. Mano, altos nego, mano. Cara, é uma pá de gente que eu nem lembro mais todo mundo, assim, tanta gente que eu conheci no jogo. Fiz muita amizade e tal. Mas é isso aí, mano. Realidade do jogo tá aí, ó, cara. Ó, tá até bugado o servidor aqui, ó. Pouca gente jogando, pouca gente, ó. Lag aí, ó. Tá tudo lagado esse negócio. Olha isso, mano, que bugado. Deixa eu voltar aqui. Caraca, mano, que lag, hein? Agora foi. Vou ver se eu consigo gravar uma partidinha pra vocês também, né, galera? Ó, tem aqui, ó. Pra jogar um modo snipe também. Mas é isso aí, gurizada. Esse aqui é o vídeo.
Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, inscreve no canal. E eu vou ficando por aqui, galera. Até a próxima. Fique com Deus. Valeu. Falou, Zé. Fui.